Como é que eu digo para as pessoas que eu vou num cruzeiro? Eu vou num cruzeiro com a Asus. Olá, pessoas, aqui é o Barba, o Wanderias, esse é o Nada Mole Vida Geek. Bem, eu recebi um convite já faz algum tempo, mas eu meio que estava segurando essa novidade porque eu queria que ficasse 110% confirmado. Na próxima quinta-feira, dia 16, eu acho, eu vou usar praticamente todos os meios de transporte. Eu vou pegar um carro pro aeroporto, aí eu vou pegar um avião para São Paulo, aí no outro dia eu vou pegar um ônibus para Santos, aí então eu vou entrar num navio. Pra Búzios, eu acho. Eu nunca conheci tanto lugar em tão pouco tempo em toda a minha vida. Falando em vida, eu acho que esse foi o melhor convite que eu já recebi desde sempre. Aí vocês podem perguntar: Ô Barba, como é que você fez pra conseguir isso, Barba? Barba, como é que você fez pra ser convidado, Barba? Barba, como é que você. Barba, Barba. não sei. Não sei. E eu vou tentar fazer um diário de bordo, né? Realmente. Dia 1, dia 2, dia 3. Deixa eu explicar. Vai ser um navio, vai ser um cruzeiro, vai ser um navio. Puta de um navio! Ele tem até vários andares, tem salões e mais salões lá dentro. É gigante, gigante. A Asus tá convidando as pessoas da área para mostrar alguns produtos. E eu tô muito curioso, do que se trata. Eu realmente não sei do que se trata. Eu não tenho ideia do que vai acontecer lá dentro. Eu não sei os produtos. Eu não sei, como é o evento. Eu não sei como é dentro do navio. Eu não conheço todas as pessoas que vão. Eu não sei qual é a programação. Eu não sei se eles estão separando alguma coisa especial, alguma brincadeira, alguma. Eu não sei de nada. Eu só sei que eu preciso sair no horário X e chegar lá no horário Y. Eu também tenho uma lista aqui de pessoas para agradecer. Esse vídeo também não tem roteiro nenhum. Eu não sei nem o que é que eu tô falando. Se você não tá aqui na lista, por favor, não se sinta menos importante. Também não vou ficar aqui agradecendo 100 pessoas. É uma lista rápida do pessoal mais recente, assim, que tá sempre participando. Matheus Ribeiro, Roger Wesley, Jonatas Queiroz, Jones Johnson, Alisson Vitor, Samuel Vieira, a Detona Girl, o Wells. Wells, not Wells. Eu não sei falar isso, mas você sabe que é você, cara. Wells, na Wells. Eu não sei falar isso. Alexandre Andrade, o João Vitor Zaidan, a Reinaldo Freire, o Lucas Fernando F e o meu querido Bala 12 do Twitter. E claro, todo o pessoal do Expertech, eles não precisam de divulgação, mas tá aí. O Lux, o André, Marcelo, Rafael, Vinícius, Matheus, Becker, Everton, Anderson, Léo, Thiago e o Boni. 13 confirma. Piada interna. Enfim, eu sentia que eu precisava agradecer a essas pessoas. Também, lógico que tem muita gente a agradecer. Eu vou tentar colocar mesmo esses agradecimentos, mandar um beijo, um abraço. Às vezes algumas pessoas me pedem realmente um beijo, um abraço, alguma coisa assim nos outros vídeos. Eu acho isso bem legal. Eu queria que outros canais que eu curto fizessem isso comigo também, que eu também sou fã de alguns canais. Eu não sei muito falar com vocês. Eu não sei se vocês perceberam que eu não paro muito para falar, para perguntar qual a opinião de vocês. Eu não sei também se vocês gostam desses vídeos que o cara apenas fala, sabe? Que eu só tô falando, eu não tô mostrando nada aqui, eu não tenho nada pra mostrar aqui. Dá pra dizer que eu não vou mostrar nada, tá aqui a tampa da minha lente, enfim. Eu queria perguntar isso, se vocês se importam com esses vídeos que eu apenas falo, porque realmente às vezes eu não tenho nada pra mostrar, às vezes não tenho um produto, às vezes não chegou nada aqui, às vezes não enviaram nada, às vezes não comprei nada. Tem certas vezes que eu queria só falar, dar opinião de alguma coisa, ou indicar alguma coisa, ou falar do que tá acontecendo no, nesse mês no canal, ou o que vai acontecer, ok? Como isso é praticamente um aviso gigante, que até tá passando do tempo já. Deixa a sua opinião, por favor, se você se importa com esses vídeos que só são monólogos, praticamente. Se você não curte o Facebook ainda do canal, você tá perdendo tempo. Ele é bem recente, talvez você até nem saiba que ele existe, mas ele é bem recente. Vai lá, facebook.com/nadamolevidageek, o link tá aí. E vai estar aí também embaixo na no BBB do BBB. É isso, muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo. Tchau!